assim bem bonito. Aleluia. Dê um aleluia ao Senhor. Aleluia. Santo Evangelho. Vamos aclamar. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito por São Lucas. Diga glória a vós, Senhor. Lucas capítulo 9. Quem trouxe a Bíblia? Erga para cima um pouquinho assim. Muito obrigado. Tem uma. Duas. Tá bom, né? Então abra lá em Lucas capítulo 9. Salvou a lavoura, querida. Lucas capítulo 9, versículo 57 a 62. Hã? 9:57 62, Lucas. Naquele tempo, enquanto Jesus e seus discípulos caminhavam, alguém na estrada disse a Jesus: eu te seguirei para onde quer que fores. Jesus respondeu: as raposas têm tocas, os pássaros têm ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde repousar a cabeça. Jesus disse a outro: segue-me. Esse respondeu: deixa-me primeiro ir enterrar o meu pai. Jesus respondeu: deixe que os mortos enterrem os seus mortos, mas tu vai anunciar o reino de Deus. Um outro ainda lhe disse: eu te seguirei, Senhor, mas deixa-me primeiro despedir-me dos meus familiares. Jesus, porém, respondeu-lhe: quem põe a mão no arado e olha para trás, não está apto para o reino de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia. Força nas palmas. Aleluia. Aleluia. Santo Evangelho. Vamos aclamar. Pode sentar um pouquinho. Vocês toda quarta-feira estão aqui firmes na fé. Hoje o padre veio, mas o padre Vander vai a trabalho. Sempre quando ele sai assim, geralmente ele não sai para passear. Não, ele vai trabalhar. Porque nós, padre, temos férias. É? Ele vai trabalhar. Alguma coisa ele está fazendo, está aprontando. É porque manter tudo isso aqui, olha, dá uma olhadinha assim para cima, assim, para baixo, para cima, para os bancos, para o lado. Ah, manter tudo isso aqui não é fácil. Então, quando ele dá uma saidinha assim, ele também vai ver algumas coisas, né? Vai a trabalho, alguém que pede para ele fazer alguma coisa. Eu sei que vocês vêm aqui, né? Muitas pessoas vêm porque ele tem um estilo de rezar dele, como o padre Avelino tem um estilo de rezar, como o padre Oséias tem um estilo dele, cada um tem um estilo, né? Nem todos os pais são iguais, nem todas as mães são iguais, nem todos os médicos são iguais, nem todos os professores são iguais, e o que é bonito é isso, né? Existe a diferença, e essa diferença que nos une. Amém? Muito bem.
Tem um pessoal de Jaguaruna aí também, onde estive 6 anos. Levanta a mãozinha, quem é de Jaguaruna? Vocês, bem feito para vocês. Eu pensava que era o padre Vander. Não, tem, então assim, a palavra de Deus é a mesma, mas existem os estilos diferentes. Que nós, padre Vander é meu amigo, padre Zília é diferente, é meu amigo, mas nós temos um estilos diferentes, de rezar. Cada padre tem a sua maneira de rezar, mas o padre mais pecador, menos pecador, o mais santo, quando ele está aqui, ele está em persona Christi, na pessoa de Jesus, na pessoa de Jesus. Então você não olha mais para o padre, mas olha para Jesus, o olhar fixo e atento a Jesus. Você que nos acompanha, meu irmão também, minha irmã, pelas redes sociais, vai colocando, pedindo, louvando, agradecendo ao Sagrado Coração de Jesus, que nós tenhamos muita confiança nele. Você ouviu a primeira leitura de hoje? Vocês ouviram, a Neemias, no capítulo 2, começa assim, Neemias. Olha que belíssima a leitura de hoje. No 20º ano do rei Artaxerxes, como vinho estivesse diante do rei, eu peguei no vinho e ofereci ao rei, como em sua presença eu nunca podia estar triste. Veja bem, às vezes nós não podemos ficar tristes diante das pessoas, e o único lugar que a gente tem para tirar a máscara é dentro de casa, diante da esposa, do marido, dos filhos, e eles já vão perceber que você está triste. Mas eu, diante do rei, diz Neemias no capítulo 2, eu não podia, em hipótese alguma, dizer para ele ou mostrar-me que estava triste. Mas o rei percebeu como os parentes e amigos que mais conhecem vocês também percebem quando vocês estão tristes, quando nós estamos tristes. O rei disse: por que está com a fisionomia triste? Olha o que Neemias diz: por que que você está com a fisionomia triste? Sabe daquela pessoa que tem que comparecer diante dos outros, mesmo com a tristeza no coração, mesmo com angústia, mesmo com algo que aconteceu muito forte e que deixa você no fundo do poço, e que você tem que comparecer diante dos outros como se nada estivesse acontecendo? Ser forte. Aí você vem diante de Deus e você se coloca no momento de oração, como acabamos de fazer, e aí as lágrimas correm dos olhos, mas Deus enxugará todas as lágrimas, porque nenhuma passará em branco diante dele. Amém? Nenhuma lágrima que você derrame por tristeza, por angústia, por medo, Deus deixará de ver. Por que estás com a fisionomia triste? Não estás doente? Preste atenção agora. Isso só pode ser tristeza do coração. Repita comigo: isso só pode ser tristeza do coração. Isso só pode ser tristeza. E que palavra ele está falando aqui há mais de 2000 anos atrás? E que palavra ele está falando? Depressão. Meu Deus, já existia isso, padre? Olha aí. Não sou eu que estou falando. É a palavra de Neemias no capítulo 2. Você não está doente.
Isso só pode ser tristeza do coração. Tanto é que você vai fazer um check-up, você vai fazer alguns exames, e não dão absolutamente nada. Nada. Padre, eu já fiz de tudo, já fui no tal médico, já fui naquele outro, já me mandaram para cá, já me mandaram para lá, vários lugares. Eu fiz vários exames, gastei o que não podia, muitas pessoas dizem, e não tem absolutamente nada, porque isso só pode ser doença do coração, uma tristeza do coração. Não é a doença do coração cardíaco, não. Aí vai na clínica, cordes. Jesus misericordioso. Miséria, coração voltado para a miséria do povo. Como São Francisco, hoje o seu dia, sempre teve voltado para a miséria do povo. Um coração misericordioso. Quando você vai na clínica, cordes. Quando você vai numa clínica, por exemplo, você vai fazer exame do coração. Mas aqui fala de tristeza do coração. Fez uma bateria de exame e não tem nada. Isso se chama depressão. Isso só pode ser tristeza do coração. Eu fiquei muito apreensivo e disse ao rei: que o rei viva para sempre. Como meu rosto poderia não estar triste? De onde vem essa tua depressão? De onde vem essa tristeza do coração que você não sabe nem de onde vem e quando vai sair? Quando as pessoas chegam perto do padre e diz: padre, eu tenho depressão. Ela já está dizendo: eu tenho. Então é como se fosse algo de estimação. Tem algumas doenças que nós temos como estimação e nós não podemos ter. Eu tenho depressão. Nunca se deve dizer: eu estou passando por um momento de depressão. Aí sim, mas não vou ficar nela, vou vencer, vou passar, e a tristeza do meu coração vai preencher, vai ser preenchida com a ação do Espírito Santo. Diga: eu creio, Senhor. Diga: eu creio, Senhor. E como é que se vence essa depressão? Como é que se vence? A gente tem vontade de, muitas pessoas têm vontade de ficar isolado. Então, o primeiro ponto é: não dá ninho para a depressão, não fazer ninho. A tristeza que você tem no coração, você que está em casa, meu irmão, você que nos acompanha, você que está aqui, preste atenção. Não dê ninho para ela, não se feche. Quanto mais você se fecha, pior é. Tem aquela depressão que você não quer ver ninguém. Essa é a tristeza do coração, que você não sabe também de onde veio. Aqui, Neemias, foi devido às guerras que aconteceram e à destruição do túmulo do seu papai. Eles destruíram tudo. Destruíram o túmulo do seu pai. Então ele pediu ao rei permissão para ir construir o túmulo do seu pai. E ele deixou. Mas você, alguém que não consegue dar passos e está preso ainda, também isso lhe traz depressão? Você que perdeu alguém, que não consegue mas esquecer, eu não digo para esquecer, mas tem certas coisas que você precisa dar passos, que você precisa deixar para seguir o Senhor, para buscar novamente essa alegria que estava no seu coração. Então o primeiro passo é não ficar isolado, não dar nenhuma depressão. Segundo, agarrar-se a Jesus crucificado. Eu me agarro a Jesus na Eucaristia, na sua palavra, venho na missa, entrego, quando passa o Santíssimo, Senhor, leva com o Senhor essa depressão, essa tristeza do coração. Eu sei que você veio rezar por alguém também, colocar uma pessoa, uma situação em oração, é interessante. Quem veio hoje aqui, por favor, preste atenção, quem veio hoje aqui, não só rezar,
Eu sei que você esteja, talvez você esteja precisando, mas não está precisando mais do que essa pessoa de que você veio rezar hoje. Você está entendendo? Porque se essa pessoa melhorar, se essa tristeza acabar no coração dessa pessoa, eu também vou melhorar. Se essa pessoa estiver diante de Deus, eu também vou melhorar. Padre, a minha tristeza é por causa do meu filho. Então, por favor, quem veio rezar hoje por uma pessoa, levante a sua mão direita. Isso. Eu vim rezar hoje por uma pessoa. Preste atenção. Tá. Por favor, obrigado, gente. Preste atenção. O que o padre vai dizer? Você não veio rezar só por você? Então você não é egoísta? Padre, eu estou precisando sim, mas eu preciso rezar por esse filho que precisa mais, pelo meu marido que precisa mais, pela minha esposa, pelo meu pai, pela minha mãe, lá no meu trabalho, também eu sinto uma tristeza quando chego, eu preciso rezar por um bom relacionamento lá no meu trabalho, porque às vezes eu sinto que o clima é pesado lá, e quando eu chego parece que todo mundo está olhando para mim. Você não tem a impressão de que todo mundo está olhando para você quando você está doente? É assim? Parece que todo mundo está olhando para você. E aí você se sente mal com isso. Então, se eu venho rezar justamente por essa pessoa que precisa de oração, que precisa ser tocada no coração, para que você também possa ser feliz. Então, que toda a tristeza do seu coração se coloque hoje, quando você receber Jesus, porque muitas pessoas tocaram Jesus e foram curadas. Imagine você que vai receber Jesus. Mas teve mãe que pediu pela filha que estava em casa, e a tua filha está curada, pode ir. Mas teve patrão que rezou pelo seu servo, o seu servo está curado, pode ir. Então, como é bom a gente rezar também pelos outros, para que eu não pense só em mim, mas pense também naquela outra pessoa que está precisando mais do que eu. Aí vocês, depois dessa primeira leitura, vem esse evangelho que é preciso muita coragem para encarar. Eu creio que é um dos evangelhos mais difícil. Quando Jesus disse: se o teu pai e a tua mãe, se os teus filhos, se os teus bens materiais estiverem acima de mim, você não pode me seguir. Primeiro, alguém na estrada diz a Jesus, esse se autoconvidou. Jesus não convidou, mas ele se autoconvidou. Ele diz: eu seguirei. Eu seguirei. Eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei. Eu irei aonde fores, Senhor. Será? O quê? Eu seguirei aonde fores, Senhor. Aí Jesus diz assim: nem te convidei, está te oferecendo, meu filho, mas tá bom, quer me seguir? Pode vir. Só que eu quero dizer uma coisa. Pode falar, Senhor. As raposas têm sua toca, os pássaros têm seus ninhos, e o filho do homem vai ter uma hora, e tem hora que ele não vai ter onde reclinar a cabeça. Você quer me seguir? Tem cruz, tem sofrimento, tem dor, tem angústia, por isso que você está aqui hoje. Porque Deus não vai perguntar para você quantas vezes você caiu,
Mas quantas vezes você teve a coragem de levantar-se? Amém? Amém? Quantas vezes você teve a coragem de levantar-se das suas quedas e seguir Jesus com cruz ou sem cruz? E não blasfemar contra o Senhor? Eu pensei que seguir Jesus era só alegria. Se fosse só alegria, você não estaria aqui procurando o Senhor, escutando a sua palavra, recebendo a Eucaristia que fortalece a nossa vida. A gente sabe, se alguma religião oferece, meu irmão, desculpe, não sou contra nenhuma denominação religiosa, mas preste atenção, se alguma denominação religiosa oferecer um Cristo sem cruz, caia fora. Por quê? Porque ele diz: aquele que quiser me seguir, tome a sua cruz e siga-me. Você tem problemas, você tem dificuldades, tem noites traiçoeiras, tem ventos contrários, tem ondas enormes, como já cantamos, que querem te derrubar. Tem pessoas que querem te derrubar, tem pessoas que querem puxar o teu tapete, tem pessoas que têm inveja de você, e você tem problemas com isso. Tem um filho que está na droga, tem um filho que está longe de Deus, tem um filho que não quer saber de Deus. Meu marido não quer saber de Deus, reclama de mim porque veio na igreja. Você está entendendo o que é isso? É cruz, é problema, são dificuldades. Então quem quiser me seguir, tome isso tudo e venha atrás de mim. Eu vou te dar força para você conseguir vencer. E quem permanecer firme até o fim, esse receberá a vida eterna. Que eu não penso só nessa vida. O que é que o padre disse mesmo? Viemos pelado. É pelado que se diz? Eu estou em rede nacional, né? É pelado mesmo. Viemos nu. Voltamos nu. Viemos sem nada. Voltamos sem nada. E brigamos por tudo. Mas não é assim. Veja quantas coisas a gente briga que não leva a nada. Por isso que Jesus disse: vocês têm que deixar alguma coisa para trás se quiserem me seguir. Dê uma salva de palmas para vocês que deixaram alguma coisa para trás para estar hoje na presença de Deus. É para Jesus também. Diz: obrigado, Senhor, porque eu estou na tua presença. Dê uma salva de palmas para Ele, bem forte. Essa é para Ele. Segunda pessoa no evangelho de hoje. Você quer me seguir? Eu queria, mas deixa primeiro eu enterrar o meu pai. Eu queria entender isso. Eu posso fazer um sepultamento? Jesus não é contra o sepultamento digno do seu pai, do seu parente, do seu amigo. Não é contra. Mas ele diz: deixe que os mortos enterrem seus mortos. Está mais morto ainda. Agora, o pai nem tinha morrido ainda. Por que que o Senhor sabe que o pai não tinha morrido ainda? Porque ele estava ali, porque se tivesse morrido, estava lá. Deixe que os mortos enterrem seus mortos. Teu pai está tão mal assim? Confia no Senhor, entrega para o Senhor. Tem gente que reza tanto para o pai ficar, que ele já tem 100 anos, não morreu ainda, mas está sofrendo. Mas, ué, e a vontade de Deus como é que é? Entrega na vontade de Deus. Eu coloco meu pai em oração. Quem é que quer? Ninguém quer que ninguém morra. Mas tem certas horas que a gente tem que dizer: Senhor, seja feita a tua vontade e não a minha. Isso é que é seguir Jesus. Deixe que os mortos enterrem seus mortos. Eles já estão mortos e tem morto enterrando morto. Por quê? Quem está vivo está morto, porque não quer saber de Jesus. Então deixe que eles se entendam. Não quer saber de seguir, não. Deixa que eles se entendam. Deixe que os mortos enterrem seus mortos. Agora vem você e siga-me. Siga-me, tem coisa melhor. Mas eu não posso fazer um sepultamento para o meu pai? Claro que deve fazer. Mas o que Jesus quer dizer é que a gente não pode perder tempo no seguimento dele. Terceiro,
deixa primeiro que eu vá despedir-me da minha família. Aí o que é que ele disse? Quem põe a mão no arado, quem sabe o que é arado, levanta a mão. Graças a Deus, não é só eu. Que eu nasci na roça e aí eu sei o que é arado. É? Aí o pai colocava um boi lá, e a gente com o arado aqui, uma rodinha que fazia... Faltava alguma coisa naquela roda, uma graxa. A gente pegava no arado aqui, um boi só, e fazia o risco certinho. Ah? Se por acaso, lá atrás, alguém chamasse a gente, o que é? O risco sai torto. Quem põe a mão no arado e olha para trás, não pode ser digno de me seguir. A gente fica olhando para trás, com tantas coisas que eu digo, eu tinha que seguir o Senhor, mas eu tinha que vir essa missa hoje aqui, quarta-feira, mas o problema é que eu tenho que fazer isso, fazer aquilo, e olhando sempre para trás para fazer coisa, e o diabo vai colocando coisa na nossa vida, sempre, sempre colocando coisa na nossa vida para não estar na presença dEle. Mas hoje você veio, hoje você venceu, hoje você está aqui na presença dEle, e vai vindo cada vez mais, fortalecendo a sua fé. Quem põe a mão no arado e olha para trás, quer dizer, as coisas passadas que não te acrescentam em nada, deixa. Ô padre, eu me separei do meu marido, eu sei que isso não é certo, mas ele já refez a vida dele. Ele já refez a vida dele, tem outra família, tem uma família até abençoada. Eu estou sofrendo ainda. O que o senhor acha? Eu acho que você é tança. Eu acho que você é minha burra. É lesa. Ele já construiu a família dele, ele está feliz, e você fica na mesma ainda patinando? Não olhe mais para trás, vai para frente. Não deu certo, o que é que eu vou fazer? Jesus disse para não separar, mas agora separou, o que é que vai fazer? A vida dele já adiantou? A vida dele já foi para frente? Ele já construiu outra família, está feliz, e você fica na mesma? Não olhe para trás. Se você quer seguir Jesus, deixe alguma coisa, porque o seguimento dele exige algo de você, um pouco a mais de esforço da sua parte, porque para entrar no céu eu preciso me esforçar um pouco mais. Amém? No minutinho agora de silêncio, ergue a sua cabeça, isto, conversa com Jesus. O que é que você não está deixando para trás? O que é que você está levando de fardo? De fardo que é desnecessário. O que é que você está levando de fardo que é desnecessário? Eu vou anunciar o reino de Deus. Eu anuncio o reino, falo do amor de Deus. Quando eu sigo Jesus, nada me atrapalha, ou qualquer coisa que eu penso em relação a Deus, parece que algo quer me tirar do caminho dele. Quando eu digo eu vou na missa, mas quando eu digo eu vou na missa, parece que aparecem mil coisas, padre, para a gente não ir. Eu estou falando para você, meu irmão, que está em casa também, Deus está falando ao seu coração. Quando você dizer para você mesmo, hoje eu vou na missa, hoje eu vou rezar, hoje eu vou me encontrar com Deus, hoje eu vou um momento de louvor, de graça, de bênção, nada pode te tirar isso. Ninguém pode te tirar da cabeça que você deve ter um encontro com o Senhor. Deixe alguma coisa para trás. Jesus vai dar uma ordem, e Ele dá uma ordem para cada um de nós: vem e segue-me. Mas o seguimento dEle é muitas vezes difícil. Eu sofro, padre, até com Jesus,
no seguimento dele. Eu sei que é árduo, eu sei que tem cruz, eu sei que o mundo quer destruir a igreja e a família, mas eu estou ali firme na fé, firme na fé, firme na fé, porque lá em casa o diabo não tem vez, é Jesus que entra, é Jesus que entra. São Francisco de Assis, hoje o seu dia, fez uma opção muito clara por Jesus, muito rico, deixou tudo para trás para seguir Jesus. O pai dele disse: olha, essa roupa que tu tens, todo o dinheiro que tu tens, tudo que tu tens, sou eu que te dou. E ele disse: se é por isso, pega, pai. Eu quero ser feliz, eu quero ser livre, eu quero seguir o meu Senhor. E até a própria roupa do corpo ele tirou e ficou completamente nu. E disse: se isso aqui também é seu, pode pegar. Você sabe o que é ser livre para seguir Jesus? Você sabe o que é ser livre, desapegado? Que nada te prenda no seguimento dele. Obrigado, Senhor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos cantar na presença do Senhor. Vamos ficar de pé. Nós vamos cantar agora para dar uma animadinha. Todo mundo já pensou? Já pensou? Já pensou? Já pensou? Que bom seguir Jesus, desprender alguma coisa. Canta aí, meu filho. Vai lá. Casinha, sua vida era toda torta, seu caminho era todo torto, mas um dia o homenzinho torto, Jesus o encontrou. E aí? E tudo que era torto, Jesus endireitou. Vai dar as palmas agora. Abriu o homenzinho torto, quem morava na casinha torta, sua vida era toda torta, seu caminho era todo torto, mas um dia o homenzinho torto, Jesus o encontrou. Quando a gente encontra Jesus é assim. E tudo que era torto, Jesus endireitou. Vai nas palmas. Havia um homenzinho torto, quem morava na casinha torta, sua vida era toda torta, seu caminho era todo torto, mas um dia o homenzinho torto, Jesus ele encontrou. E aí deixaram tudo para trás, e tudo que era, Jesus endireitou. Mais uma vez. Havia um homenzinho torto, que morava na casinha torta, sua vida era torta, seu caminho era torto, mas um dia um homenzinho torto, Jesus o encontrou. Aí eu deixo tudo para seguir mesmo, porque quando a gente encontra ele, tudo que é ruim, torto, vai endireitando. Jesus endireitou. É uma salva de palma pro Senhor. A banda é boa, né? A banda é boa, né? Boa, boa. Pode sentar um pouquinho. E agora o padre Vander, não sei onde é que ele está, mas está assistindo, de certo, né? Mas ele disse que tem outras obras para fazer. Outras obras. Ele não para. Junto com o CPC dessa comunidade. O CPC aqui do santuário. Esse povo bonito que vem de todas as comunidades. Ele disse o seguinte: padre, na hora do ofertório, capricha. Diga que eu tenho outras obras a fazer, que já tenho o dinheiro tudo, vou levar daqui de onde eu estou. E o resto está no bolso de vocês. Então ele vai trazer um pouco, não sei se vai trazer, mas cada um dá uma ajuda, porque sabe como é que é aqui, né, gente? Manter isso tudo não é fácil.
Já fiz a minha parte. Eu posso falar embora porque ele me terceirizou para dizer isso. Uma boa oferta de coração, viu? De coração. Agora, se é para botar um real e falar, pega 50 reais, 50 centavos de volta. Hã? Capricha! Vamos cantar. Isto. Isto.